quando nós falamos de projeção astral, viagem astral, projeção da consciência, a ciência oficial não prova. Só que veja bem, a ciência oficial não prova, enquanto outras paraciências, elas acreditam. Então, a paraciência é improvável a existência de projeção da consciência, de sair fora do corpo, de encontrar outras realidades. Então, a ciência não pode nem provar que sim, nem provar que não, porque os parâmetros são limitados. Mas isso não significa que é impossível. Há uma diferença entre improvável e impossível. Então, uma paraciência nasce há certo tempo atrás, chamado parapsicologia, para buscar, dentro dos limites e parâmetros da ciência, comprovar essas experiências chamadas fora da realidade comum, chamadas paranormais. Então, a parapsicologia, ela utiliza esses métodos para fazer isso. E também, isto que é, né, que não é provado pela ciência, que é pesquisado pela parapsicologia, é utilizado por civilizações várias, dentre elas as civilizações nativas, aquelas as quais vivenciavam esses ditos fenômenos de projeção da consciência para fora do corpo, de saída do corpo, de perceber que habitavam em outros corpos mais sutis e alcançavam o conhecido ou dito como mundo espiritual. Então, entenderam bem essa questão? Improvável, eu não posso provar que sim, não posso provar que não, mas isso não significa que é impossível. Então, nesse trabalho, eu mostro para vocês esse universo gigantesco desses dois pontos que são tão interessantes e importantes.